O Colégio Familiar tem suas origens sagradas na esfera espiritual. Em seus laços, reúnem-se todos aqueles que se comprometeram no além, a desenvolver na terra uma tarefa construtiva de fraternidade real e definitiva. Emmanuel. Senhoras. Senhoras. Senhores, boa noite. Sejam bem-vindos. É com imensa alegria e satisfação que o Movimento Espírita de Itapetinga realiza a sua vigésima semana espírita e a terceira semaninha para crianças entre 4 a 13 anos com o tema. E a família, como vai? Informamos que o nosso evento está sendo transmitido pela TV Catulé no site www.tvcatulé.com.br e no site www.itapetinganews.com. Para nossa prece inicial, nós convidamos a nossa irmã Aurora. Divino Amigo Jesus, aqui nos encontramos, Mestre, na Tua presença, na presença dos Teus prepostos. A nossa alegria, Senhor, consiste na sintonia. Que podemos manter convosco e com esses amigos, para que deles, Divino Mestre, recebamos a assistência de que necessitamos. Queremos te rogar, Divino Amigo, em favor do nosso irmão, que será. O portador da palavra na noite de hoje, da mensagem que será exposta por Ele para que todos nós possamos compreender, Jesus, a importância dos laços de família. Envolve-nos, divino amigo, nas doces e suaves vibrações da sua paz e fica conosco, Jesus, hoje, agora e sempre que assim seja. Que a paz do Mestre Jesus possa nos envolver a todos e permanecer conosco. Para compor a nossa mesa, nós convidamos, representando os patrocinadores, o Sr. Eric Menezes de Oliveira. Representando o um movimento espírita de Itapetinga, a nossa irmã Dolores. Nossa irmã Dolores assumiu outro posto de serviço, então convidamos a nossa irmã Dalva. Substituição, nossa irmã Fátima, para que não confundam, representando o movimento espírita de vitória da conquista, a nossa confrade, Iara Argolo. Convidamos o palestrante da noite, Arielson Ferraz. Para a realização deste evento, contamos com o um apoio cultural da Federação Espírita do Estado da Bahia, do Conselho Regional 10 e da União Espírita de Vitória da Conquista. Nossos sinceros agradecimentos a todos aqueles que nos ajudaram, direta e indiretamente, na realização deste evento, em especial a Adriana Alcântara, Aécio Souza Santos, Agrogenética, Alex Dutra Contabilista... Armazém Cruzeiro, Casa de Carne O Bananal, Casa do Óleo, Clintrabe, Clínica Oftalmológica Doutora Iolita Oliveira, Colorful, Colleite, Leite, Col Pardo, Contabilidade Objetiva, Dedé Moreira Fazenda Iaçu, Senhor Darcy Mendes Pinto, Farmácia Rares Zesa Ribeiro, Fazenda Rancho Boiadeiro, Fazendas Arizona, Boa Sorte e Boa Esperança, Felipe Almeida Lima, Fazenda Veneza, Gráfica Moderna, Hb Sementes, Labor Análises Clínicas, Lavita Lavanderia de Itapetinga, Leonardo Dória, Fazenda Nova Iguaçu, Mercadinho Bom Preço, Mercadinho Mini Preço. Mercadinho Pinheiro, NG Engenharia, O Alfinete Armarinho, O Rancho, Olga Livraria e Papelaria, Ramiro Oliveira, Realce Centro de Fisioterapia, Pilates e Estética, Roberto Cabeleireiro, Padaria JJ, policlin Dr. José Augusto, Sol Paisagismo, VL Agropecuária, Beda Sonorização, Bizunga Todos, César Todos, LL Estúdio, Decomalhas by Jorge Bel, Blog do Zé Ferreira, site Sudoeste Hoje, site Politicagem na Bagagem, Edilson Lima e Adriane Brito, Rádio Fascinação, Programa de Olho na Semana, Rádio Comunitária, Gilson Vasconcelos e o Programa Regional, Tarugão e o Jornal da Cidade, FM Cidade, FM Vida Nova, TV Catulé e Rocha Publicidade. Registramos as presenças de Abigail Guimarães, da União Espírita de Vitória da Conquista, e Isabel Silva, nossa confrade. Este ano, completando 20 anos que realizamos a Semana Espírita, Agradecemos ao querido amigo Arilson Ferraz por fazer parte desta trajetória conosco. A sua contribuição e o seu apoio ao movimento espírita de Itapetinga muito contribuiu para a construção desta tarefa. E, como símbolo de nossa gratidão, convidamos a nossa irmã Cecília Ribeiro para lhe entregar uma sigela lembrança deste momento. Para o nosso momento cultural, nós convidamos a nossa confrade Cláudia Riso e o coral Mar e Canto, da Casa Espírita Maria de Nazaré, de Vitória da Conquista. ¿no No espaço, os espíritos formam grupos ou famílias unidos pela afeição, pela simpatia e pelas semelhanças de inclinação. Felizes por se encontrarem juntos, esses espíritos se buscam uns aos outros. Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 4, item 18. Arielson Ferraz é professor graduando em psicologia, cantor espírita, presidente do Centro Espírita Francisco de Assis da cidade de Vitória da Conquista e palestrante espírita da União Espírita de Vitória da Conquista. Convidamos Arilson Ferraz para proferir a palestra desta noite com o tema Desafios da Vida em Família. Queridos irmãos, queridas irmãs, que Deus nos abençoe em mais um evento de espiritualidade. Agradecemos a homenagem, mas eu acredito que foi Tapetinga que contribuiu com a minha vida na Seara Espírita, através de uma pessoa que me deu muito apoio, muito conselho, que foi Dona Aurora, que está aqui presente, foi eu quando eu vinha aqui eu só cantava e quando eu comecei as minhas primeiras palestras foi basicamente aqui e ela me chamava atenção, me dava todo aquele apoio e orientação de alguém que sabia muito e eu agradeço a ela por esse apoio inesquecível. Porém vale ressaltar que outra pessoa também eu acompanhei muitos anos, tendo como modelo, porque eu cantava para ela falar, que é a Abigail que está aqui. Então, de tanto ver, eu falei, eu preciso falar igual a ela. Até hoje não consegui. Estou tentando, não tem jeito. E era impressionante as nossas viagens, diversas viagens, e eu, eu quero pedir a licença a vocês para falar isso, porque chega uma hora que a gente às vezes tem que falar. E ela falava, não estou preparada. E a palestra era maravilhosa. Então, quando vocês ouvirem isso, fiquem tranquilos. Olha, não estudei direito. Então, ela, à medida que foi passando o tempo, eu vendo ela falar, e não só a questão de ver falar, mas o comprometimento. Então, são duas pessoas que estão presentes aqui hoje, e que me apoiaram muito, e me apoiam até hoje, mesmo que a gente só se encontre em eventos, mas eu sei que elas me apoiam de longe, onde elas estão. E eu também agradeço a elas por essas vibrações de apoio. Então, muito obrigado ao povo de Tapetinga e a todos vocês. Essa história, ela não tem nenhum livro específico escrito narrando os detalhes. A vida dessa mulher não foi escrita longamente, nem com profundidade. Talvez. Porque ela quisesse ficar assim no anonimato, apesar de hoje ser alguém que contribui tanto para a melhoria do mundo na Terra. Nós estamos falando de Joana de Cusa, hoje Joana de Ângeles. Essa mulher, provavelmente, naquele período em que era esposa de Cusa, sofria as pressões da sociedade em relação ao posicionamento da mulher. Diante das aflições do lar, do zelo para com os filhos e da pressão excessiva do preconceito e da severidade do marido, provavelmente ela teve noites e dias de muita aflição, se sentindo impedida de viver mais Livre para poder ampliar os seus conhecimentos, as suas próprias experiências. Fadada a um lar, ela ficava à sombra do esposo, tendo que cumprir todos os seus deveres, mas ao mesmo tempo tendo que embotar todos os desejos, aspirações, tendo que administrar todas as aflições que brotavam daquela situação em família. Talvez se perguntássemos a ela, à época, o que era família para você. Naquele período de aflição, talvez ela diria prisão, sofrimento, penúria, ou talvez diria obrigação, dever, compromisso. E talvez por sentir que havia surgido uma possibilidade de sair daquele sofrimento, ela ousa sair um dia de casa para ouvir a voz de um homem que trazia uma proposta libertadora. E ela, na sua imaturidade, acreditou que aquele homem estava arrebatando as almas ditas aprisionadas na matéria, quando na realidade ele queria libertá-las no espírito. E ela, como tantos outros, se aproximaram dele e, na oportunidade, ela, sofrida, chorosa, se aproximou e disse: contou da sua vida familiar, das dificuldades que lhe maceravam o coração. Na crença de que ela ia comover aquele homem tão bondoso, que falava da misericórdia, da piedade, e ela expôs a sua situação. E, de, e apresentou também a sua disposição em segui-lo. Eu quero ir contigo. Como a dizer, eu quero abandonar este lar infeliz, é esta situação de prisão, de maus tratos, de mudez psicológica, emocional. E na expectativa de ouvir da, vo, da boca do Nazareno um convite, vinde. Vinde comigo para a seara de Deus. Vem. Vamos seguir a estrada de uma nova era. Dessa libertação que agora chegava, representada por Ele. Ele diz algo para ela que lhe choca profundamente. Agora não, Joana. Volta para seu lar. E ama teu marido. Ainda não é o tempo. Claro, e repito, não há escritos profundos acerca deste período ou desse sair daquele momento e ir para dentro de casa, o que ela sentiu. Mas imaginamos que lhe brotou uma profunda frustração e talvez questionamentos: como. Ele propõe a libertação do sofrimento, a libertação das almas, e diz ser aquele que veio acudir os aflitos. E eu aqui, apresentando a minha aflição, Ele manda voltar para o local causador de todas as minhas dores. Provavelmente ela pode ter feito isso. Esses questionamentos e frustrada voltou para o lar. Ou não? Ou talvez tocada pelo dever, pela obrigação. Pelo compromisso assumido, ela talvez tenha pensado até chegar ao lar, ele está certo. É meu dever, é minha obrigação tomar conta dos meus filhos, do meu lar, do meu esposo, já que esta é minha única função na sociedade. Mas seja lá o que ela pensou, uma frustração sim ficou. Porque ela imaginou que ele seria a porta da sua libertação nesse aspecto, quando era em outro. No momento em que ele manda a voltar, ele estava ali propondo a ela a verdadeira libertação no enfrentamento dos desafios existenciais, no enfrentamento dos compromissos reencarnatórios. E a quitação dos delitos cometidos diante daquele homem que hoje se lhe surgia como déspota. Então, sem compreender, assim como muitos não compreenderam a proposta dele a princípio, ela deve ter demorado um pouco para amadurecer essa proposta, até conviver com o marido em tempo devido. E ele desencarnar e ela desejar buscar agora uma liberdade, mas o nazareno já não estava mais na terra. E ela se coloca à disposição em viver o cristianismo, e como todos nós já sabemos, ela desencarna junto com seu filho mais novo, queimada nas fogueiras por não ter abjurado o nome do nazareno. Alguma coisa impactou essa mulher nesse diálogo, porque foi o único que ela teve com ele. O que realmente aconteceu naquela hora, ao ponto dessa mulher, depois de muitos anos, mais de 10, entregar a vida em nome dele? Algo profundo se lhe aconteceu no coração e a fez perceber que ele estava certo. Em mandá-la voltar, voltar para o lar. Quando Jesus se reunia com discípulos e outros, chegaram deles e disse: Senhor, sua mãe, seus irmãos, estão à porta, querem falar contigo. Como Jesus sabia que a sua mensagem ia marcar todos os séculos vindouros, como ele sabia que por ser a verdade reencarnada na terra, representante maior de Deus, tudo que ele brotasse dos lábios viraria lei, mais cedo ou mais tarde, na acústica de todas as almas. Ele, como sempre na sua sabedoria, aproveitava o ensejo, o que parecia diálogos muito comuns, ele aproveitava para deixar uma mensagem profunda que à medida que o tempo fosse passando, ia ser mensurada, medida, maturada e compreendida, minha mãe e meus irmãos são todos os que fazem a vontade do meu Pai. Quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? Jesus naquele momento criava um impacto para dizer da família universal. É todo aquele que faz a vontade do meu Pai. Era a função de Jesus pastorear e unir as almas nessa proposta. Que o amor chega para fazer esta meta acontecer. Ele chama-nos a perceber que um grande mal ronda a época e ronda até hoje todas as famílias. <coughs> Na questão 775 de O Livro dos Espíritos. A pergunta é mais ou menos assim: O que aconteceria se houvesse o afrouxamento dos laços familiares? Reparem bem. E a resposta é a recrudescência do egoísmo. Vamos examinar isso mais a fundo. <coughs> O que aconteceria do afrouxamento dos laços familiares? O crescimento do egoísmo, a recrudescência do egoísmo, o fortalecimento do egoísmo. Então, o que, é que nós entendemos? Que a família tem como função básica deter este que Emmanuel considera, em o um Evangelho segundo o Espiritismo, como o câncer da humanidade o egoísmo. E ele diz mais que enquanto este sentimento não desaparecer da terra, o cristianismo não terminou a sua tarefa. Então, se os afrouxamentos familiares provocam o surgimento poderoso do egoísmo, a família é a grande terapêutica, o grande laboratório e a grande profilaxia contra o nosso maior inimigo, o egoísmo. Pai e mãe de todos os defeitos. Então a gente entende porque, na infinita sabedoria de Deus, foi se constituída essa proposta de unir aqueles que de era em era foram complicando as suas relações, e a família seria essa instituição que ia amadurecer ao longo dos tempos para trazer essas almas para mais perto para um contato corpo a corpo. Para uma convivência mais duradoura e dessa forma instigar e impulsionar as almas ao desenvolvimento do amor, ao desenvolvimento do perdão, de tudo aquilo que promoveria o surgimento, o fortalecimento, o aperto de laços da família universal. <laughs> Compreendemos então que a família é a grande força. A grande mola e o grande laboratório para apertar os laços na construção da família universal. Basta ver que a família, diz-nos os Espíritos, se torna, quando reencarnamos, a nossa primeira humanidade. É ali que nós vamos ter as primeiras impressões do contato afetivo, das relações com o outro. No livro dos Espíritos se pergunta qual a função da criança, do espírito estar no estado de criança. É um período em que o espírito está sem uma consciência plena da sua realidade, sem a condição de estar com a consciência desperta para fazer as próprias elaborações mentais, esse espírito está ali aberto para a absorção de tudo que ele chega. E é neste ponto que o livro dos espíritos nos chama a atenção para uma coisa muito grave, se o espírito no estado no período infantil está aberto para todo tipo de influenciação, porque o espírito num corpo limitado, cognitivamente falando, ele não tem condição de rechaçar aquilo que não lhe é bom. Então a sua função é só de absorver, e é nesse momento que nós lembramos da responsabilidade dos pais, tudo que os pais lançarem, a função da criança é absorver. Partindo também do princípio de que são as duas primeiras referências que a criança tem dentro daquela humanidade mini que ali está: o pai e a mãe. E tudo que eles dizem é lei. E tudo o que eles dizem é certo. E tudo o que eles dizem é assim mesmo. Daí, o pai e a mãe recebem uma responsabilidade muito grande. E só agora, quando o Espiritismo chega e ressalta a força da reencarnação, é que somos chamados a rever o processo da educação. Que não mais se pauta à luz do Espiritismo em colocar os filhos numa excelente escola. Basta ver a frase que está aqui atrás, apresentada por Emmanuel. Não basta dar a ele toda a estrutura educativa no sentido externo da palavra, mas é de fundamental importância pais profundamente educados no campo moral. Esta influência é que vai sedimentar a base da estruturação psicológica emocional, vai aformosear este caráter e implantar uma ética capaz de defender esta alma dos equívocos que hão de surgir à medida que ele for evoluindo, mas sem essas referências morais, onde a criança vai buscar esse conteúdo para elaborar, para se estruturar, como viajante do tempo, o espírito já traz uma carga por demais, referta de vários conteúdos, principalmente negativos, posto que ainda estamos num planeta de provas e expiações, o que significa dizer que as imperfeições ainda perduram e costumam dominar basicamente a maioria dos nossos comportamentos. Esse espírito volta. Trazendo suas dificuldades e deve receber um amparo familiar de espíritos capacitados, sobretudo no campo moral, para dar-lhe bases novas, ou pelo menos, ao perceber se ele traz virtudes, fortalecê-las e estimulá-las para que elas lhes dominem as paisagens íntimas. E assim, neste processo educativo moral, utilizando todos os recursos que a terra nos oferta. Para educar as crianças e lançá-las à adolescência até a vida adulta, com esse recurso moral, sustentado por aquele casal, sustentado pelaquela, pelos cuidadores, é, dessa forma, o espírito conseguiria superar muitos desafios. Mas eis que, ao estudar o Espiritismo, começamos a perceber que não houve muito bem essa atenção. Não se pensou muito bem nisso. Daí. A educação ficou meio que castradora. O poder de autoridade, no sentido de posição, pai e mãe, sobrepôs este valor moral. Então, muitas crianças, muitos seres foram educados através de rigorosas regras, de rigorosos limites. Como se esses limites conseguissem coartar o espírito preso. Desejoso de liberdade e de ampliação do conhecimento. Então essa severidade caracterizou grande parte das famílias que vem de eras em eras, tentando moldar os filhos à sua maneira. E o Espiritismo chega e diz, não, este filho não é seu, ele está seu filho. Ele é de Deus, é um empréstimo, mas ele conta contigo para que possa contribuir para o amadurecimento desta alma. Com que conteúdo? É claro que Deus conta com o conteúdo intelecto-moral. Porque através dessas duas asas é que nós vamos guindar esses espíritos para sair de dentro da família como espíritos altamente preparados e possam adentrar na sociedade e fazer a diferença. Ou, pelo menos, colocar o seu tijolo para uma sociedade mais justa e mais equilibrada. Então, é nessa hora que nós começamos a pensar que a família se transforma no grande meio, no grande laboratório para burilar as almas. Se eu não sei fazer o um enfrentamento dentro de casa, se eu não sei me deparar com as diferenças dentro de casa, se eu não tenho a habilidade ou a maturidade moral de compreender os níveis evolutivos que ali estão junto, aos me, junto ao meu, como é que eu posso alcançar uma, relações mais saudáveis no campo da sociedade? Se aqueles que estão ligados a mim por laços consanguíneos e também espirituais, muitos deles, como se eu não sei lidar com isso dentro. Como é que eu vou me postar na sociedade? Daí, somos exigidos, de alguma forma, a fazer a nossa parte dentro desse contexto, retirando apenas crianças que ainda não têm noção, mas é um grande chamado para os pais, de trazer este conteúdo moral, mas agora, já se passou tanto tempo. Continue fazendo a sua transformação moral. Até hoje também nós não adotamos o pensamento de Jesus, mas isso não significa que ele está aos poucos penetrando, penetrando as nossas almas. É uma questão de tempo. E então, nós temos um futuro pela frente para continuar esse trabalho de aformoseamento moral em nós. Para atuar dentro de casa, seja em que contexto for, seja em que formato for a sua família. Nós somos chamados a dar a nossa contribuição e não sair dizendo com a pergunta da semana espírita: como vai a sua família? Sair descrevendo a família sem se pôr no meio dela como coadjuvante ou ator. Deste cenário. Daí é importante nesta noite pensarmos não só no valor enquanto grupo, enquanto humanidade da família, mas enquanto pessoa que está inserida nesse contexto. Qual é o meu papel? Daí nós vamos entender que nesse processo de compreender a função dos pais, essas crianças a depender dessa educação. E do que trouxe de outras vidas, ele tende a entrar na adolescência, com seus conflitos naturais da idade, mas com os conflitos de antanho que espocam, complicando mais o período. É por isso que, se diz ser a adolescência, um período muito difícil. Mas é claro, afirmam-nos os espíritos, é neste período que o espírito começa a. A recobrar as tendências que trazia de outras eras, de outras experiências, e juntadas aos conflitos da vida odierna, é claro que vai haver um embate, é claro, é claro que vai haver um embate entre aquele que já traz tendências e aquele que quer conhecer o mundo, que ele abre as portas através da possibilidade de pensar sobre si. É o que acontece na adolescência. A criança não pensa sobre si. Mas o adolescente, quando ele consegue isso, a partir daí ele começa a elaborar um mundo particular, que muitas vezes vai chocar com o mundo dos pais, já cristalizados e inadequados, muitas vezes, para alcançar as expectativas daquela alma, que muitas vezes traz um nível evolutivo, ou a quem ou além dos pais. E é por isso que ocorrem os grandes choques dentro da intimidade do lar. Por isso é importante ter o tom do amor. Mas ainda não damos tanta atenção a esse sentimento. No fundo não confiamos no seu poder. Ainda precisamos deter as a, os filhos ou a família no sentido de equilíbrio através de muitas imposições de muitas discussões de muitas regras de muitos limites dia virá em que nós estaremos tão amadurecidos no campo do sentimento que a nossa autoridade moral tocará profundamente até a alma mais perturbada e que se posta redia Diante de um comportamento saudável. Não, pensem no, não pensemos nós, que aqueles homens que, na linguagem de Joana, lanharam Jesus, feriram-lhe as carnes, ofenderam o corpo, maltrataram o corpo. Não, não nos enganemos, naquela mesma noite, eles não conseguiram dormir como antes. Era ferindo uma alma que nada devia. Jesus trazia um amor tão gigante que fazia tombar diante dele toda e qualquer inferioridade. Diz lá o Evangelho segundo o Espiritismo, na mensagem Inimigos Desencarnados: Quando nos dedicamos amor a uma alma, por mais que ela seja endurecida, ela no fundo de si sem tirar ser tocada, porque o amor faz parte da constituição psíquica de todo filho de Deus. Não é uma linguagem desconhecida, nunca foi, nunca será, porque no momento em que Deus nos criou, ele criou exatamente com esse conteúdo que é o seu amor. Então, na nossa genética espiritual consta o amor. Daí Nenhum espírito dentro de casa arredio, rebelde, que provoque inimizade todos estes que se apresentam por mais endurecidos, podem ser tocados pelo amor. Talvez não traga uma reação de chofre, mas a semente, quando é verdadeira, ela teima em aprofundar-se no terreno árido e encontra mil recursos para aprofundar-se naquela estrutura, fazer-se brotar e em tempo certo da sombra e da paz. E foi isso que Jesus fez. Daí, o dia que nós adquirirmos esta fé e este, neste amor que trazemos, que dorme em germe, ou que se está acordando, está no pesadelo da paixão, este amor que liberta, que compreende, que tolera que ama não não tem que suportar o outro, mas tolera, tolera compreendendo que ali está um espírito que eu desconheço dentro da minha casa. Convivo, às vezes vi crescer, sim, mas à luz do espiritismo, sei que é uma alma antiga e eu desconheço o que eu a fiz a ela. E também desconheço o que ela me fez. Laços estranhos nos uniram aqui e a antipatia espoca desafiando a relação. E o que fazer como espíritas que somos? Compreender que mesmo sentindo aversão, mesmo sentindo dificuldade naquelas relações familiares que nos trazem tantos sentimentos perturbadores, é dever do cristão é evocar a ajuda de Jesus, não no sentido de Jesus fazer a parte que não é dele, mas nos inspirar a perceber que há dentro de nós esses recursos, esses desafetos dentro de casa, nada mais são do que testes e treinamentos para o exercício do amor, porque amar os que vos amam, que demais estão fazendo. Amar os que. vos amam. O povo também de má vida faz isso, mas amar aquele que vos persegue, que vos calunia, que vos odeia, que joga aculhos na sua estrada, este sim, é o grande teste para que o amor seja gigante. Porque aí nós somos feridos no orgulho, mas o amor nos sobe o pensamento para perceber que é importante. Que nós sejamos abatidos, em que pese dizer. No campo sombrio da própria alma, mas que não devamos perder a proposta do amor dentro de casa. Mas eu não consigo alcançar esta pessoa. Ela se mantém distante de mim. Isso já é um posicionamento daquela alma. A questão é: onde você se posiciona nesse contexto febril, no sentido de relação? O que emana de você em direção a ela? Porque, quando Jesus diz a cada um segundo suas obras, ele não está falando obras não, não só no sentido de ação externa, mas quando ele ressalta o pecado, o adultério pelo pensamento, ele está querendo dizer que o pensamento é daí que surgem as primeiras obras. A fala é uma obra, pois que emana energia, construção mental. Para ser filtrada pelo Verbo e as ações corporificam todo esse contexto, pensamento, palavras que se juntam e formam ações, todas provocarão reações. O que é que você emana para o seu familiar? O que parte de você? Porque quando algo lhe atinge, há algum problema em você. Lembrar de Jesus nessas horas é importante, porque Jesus não era. Atingido, não lhe havia fraquezas morais, não havia nenhum desequilíbrio, muito pelo contrário, havia muita piedade para com aqueles que não sabiam o que estavam fazendo. E quando Jesus disse isso, ele não foi personalista, ressaltando a sua imagem, ele disse da mensagem: não sabem o que estão fazendo. Com a mensagem, ele não estava enfatizando ele, porque ali não havia ego, já era self, já era a plenitude. Ele sabia que teria que ser a ponte para que o amor chegasse à terra e estabelecesse uma nova programática, modificando o comportamento humano, mesmo que a longo prazo. Mas ele veio e ele disse: Perdoai, Senhor, eles não sabem o que fazem. Com a mensagem, porque é esta que salva, não Jesus. Jesus já salvou-se em si mesmo quando caminhou o processo evolutivo e alcançou esta postura de espírito elevado ao ponto de chegar e dominar e comandar e elaborar o planeta Terra para receber as humanidades. Como ele, milhões estão pelo universo, amparando as humanidades que ainda estão na retaguarda. Mas ele aqui é o modelo e guia. Então Jesus, em momento nenhum, disse sobre ele, sobre a mensagem, que não conseguiram compreender. Daí a importância de perceber que Jesus tinha um nível evolutivo que nada lhe abatia. Tombaram-lhe o corpo, mas a alma enxergava o sofrimento de outra forma que nós desconhecemos. Qual será a visão de um espírito daquela hierarquia em relação ao sofrimento? Porque, quando nós falamos da paixão de Cristo, dói-nos, sentimos uma tristeza, será assim que ele via o sofrimento? Como deve ser a visão de um espírito daquela hierarquia em relação ao sofrimento? Quando ele entende que aquilo nada mais é do que um ponto na eternidade que vai fazer grande diferença na recuperação de milhões de almas. E isso é uma suposição de, uma, de um pensamento de alguém imperfeito. Imagine. Como esse espírito viu este período que para nós é profundamente cruel. Mas se nós não temos essa autoridade de Jesus para ficarmos imunes dessas ofensas, desses ataques, dessas dificuldades dentro de casa, é hora de imunizarmos-nos através do conhecimento espiritista que vai nos mostrando qual é a nossa posição dentro de casa, qual é o meu papel, mas eu não vou conseguir. Não sentir isso, não sentir aquilo. Sim, mas o importante é que você adote a postura daquele que busca trabalhar as suas defecções morais, para que adquira recursos e para o enfrentamento dentro de casa e possa não ser um fator perturbador, perturbando os outros. Mas a minha família me perturba. Sim. É um posicionamento do grupo, mas e o seu posicionamento? Então, esses questionamentos devem ser levados, porque é natural que nós, por fuga psicológica, queiramos transferir os nossos conflitos, os nossos defeitos, as nossas faltas para os outros. Mas Joana de Ângeles diz: trabalha-te, porque tudo deflui disto. Ela disse: tudo. No momento em que Deus tira-nos do determinismo. E desponta diante de nós a trajetória do espírito com livre-arbítrio, eis a hora da romagem para construirmos o nosso destino todos os dias. Não destino no sentido de fixado, mas no sentido de construção contínua para alcançarmos a pureza um dia. Como é assim a vontade de Deus? E a família é o grande laboratório. Se nós não estamos sabendo lidar com a família, não estamos equipados para outras tarefas maiores. E aí é importante entender que aquelas pessoas que estão próximas a mim, a maioria delas são pessoas que estiveram bem próximas. Não necessariamente na existência passada, mas em algum período. E agora ela retorna, exigindo de você alguma coisa que você não, não a ofertou, e vice-versa. E a proposta do amor, que é universal, deve viger em toda a família. E há aqueles que serão, mais, que serão chamados por muito conhecerem, para se posicionarem diferente. É por isso que esse esclarecimento espírita nos coloca numa posição... De muita responsabilidade, porque agora caiu-se todos os véus. Nenhum de nós pode dizer que a escuridão toma nos o conhecimento acerca de onde viemos, o que estamos fazendo aqui e para onde vamos. É sabido de todos nós essas informações que devem definir um novo comportamento. Quando nós estudamos o Espiritismo e ficamos sabendo dos princípios básicos que a compõem, que sustenta esse edifício, nós vamos perceber que eles, esses próprios princípios, já convidam-nos a uma modificação radical. Não no sentido de empolgação, mas no sentido de proposta. Quando o Espiritismo diz da existência de Deus como causa primeira de todas as coisas, nos convida a perceber esse Deus outra forma, não daquelas que fomos recebendo as orientações através de outras religiões. É hora de reformular o pensamento acerca de Deus e entender a grande bondade que paira e que brota dele em direção a nós. Para pararmos de ficar buscando estas posturas infantis acerca de que Deus me esqueceu. De que esta não é a família que eu gostaria e porque Deus me colocou. O Espiritismo nos chama a perceber um Deus profundamente de amor. E se ele é justo e tomado de amor, ele então elaborou um projeto que tem por finalidade conduzir-nos a uma felicidade plena. Então o Espiritismo nos convida a repensar sobre esse Deus, um Deus analisado pela razão, é tanto que o Espiritismo não chegou como religião, chegou como ciência, como a dizer basta. Vamos agora estabelecer a construção da fé pela razão, porque esta fé cega está ludibriando as almas fascinadas e alienadas para canto nenhum. E agora o Espiritismo convida-nos e pede-nos para estudar. Se é uma ciência, nos postemos como tais, mesmo que aprendizes. E o que, é o, o que o cientista faz? Ele adentra no laboratório, ele vai fazer suas pesquisas para encontrar respostas, para fazer as descobertas. Eis que o Espiritismo está aí nos convidando para um estudo aprofundado da sua proposta. E nós vamos entender lá a matéria principal que ele vai falar: a nossa vida, a existência, o existir, o porquê disso tudo. Quando nos fala da imortalidade da alma. Então não vai terminar aqui. Esta família, ela com certeza pode ser montada novamente, a depender da forma como eu a tratei, a depender da forma como eu me conduzi, a depender do reconciliar enquanto estás no mesmo caminho. Até em relação a isto, será se eu estou conseguindo reconciliar e quando Jesus propõe isso, ele não está dizendo da proposta a dois, que seria muito bom, mas é da proposta pessoal. Mas aquela pessoa jamais vai me perdoar pelo que eu a fiz. Sim, mas você perdoou, que bom. Reconcilia-te com o teu adversário. É você fazer esse papel para que você saia dessas faixas de perturbação que ele, em tempo ou outro, vai lhe encontrar. Então, dessa forma, é que nós precisamos pensar na família, o que estamos fazendo neste período. A imortalidade da alma nos leva a perceber que nós vamos receber como resposta, no mundo espiritual, o que fizemos deste campo, que muitas vezes se faz como um campo de guerra, pois há muitos embates, mas como este laboratório. O que é que Deus quer que eu amadureça dentro desse contexto? Que tipo de sentimento, de, que tipo de virtude? E o que Ele quer me chamar a abater, a diluir, a fazer desaparecer? Estas almas sem perceberem, pois que reencarnam e o esquecimento se estabelece, mas muitas delas lhe buscam algo que você deixou de ofertá-las e você muitas vezes as busca para cobrar lhes algo que lhe falta. Mas quando utilizamos do amor, o amor consegue trabalhar essas almas e diminuir as exigências e diminuir o orgulho. Estas posturas, conceitos e crenças, maus hábitos que trouxemos de outras eras para construir uma família nova, o amor cede esse coração endurecido, cheio de defesas. Era assim que ele fazia. Por isso temos que buscar Jesus no lar, como propõe a doutrina espírita. Atraia Jesus para o lar. Allan Kardec diz: a melhor forma de afastar os maus espíritos é atrair os bons. Percebam só o verbo atrair, não é chamar. Chamar é fácil. Agora vamos chamar a presença dos bons espíritos. Eles vêm. Atrair é um verbo que exige um pouco mais. Eu preciso ter algo em mim para atrair. Sentimentos bons, intenções boas, e aí mentalmente eu atraio. Então eles vêm por uma atração, não por um chamado verbal. Na hora do desespero. E é preciso atraí-los, porque eles sendo atraídos, cria-se sintonia e eles mourejam dentro daquela casa. É o Evangelho no lar, que infelizmente em algumas casas virou ritual. A pessoa chega, bota uma toalha branca, bota a, a água, senta, faz a prece, faz o Evangelho, e pronto, faz comentário, fecha, tia, sai todo mundo. E lembrando Joana de Anjos, no primeiro livro que ela psicografou, Mestre de Amor, tem uma mensagem chamada Jesus Contigo, quando ela diz: tira um dia da semana, um horário específico, e junta com a sua família. E ora, a Jesus, ele vem pernoitar em tua casa. Se não tiver nenhum compromisso, ao terminar o Evangelho, fique sentindo esta presença que ficará com a família por um bom tempo atrair Jesus para dentro de casa, para que os inimigos de outras eras que estão aí dentro do contexto familiar, querendo criar estas situações desequilibradas, possam perder o campo. Se nós ficarmos dentro de casa alimentando as nossas imperfeições, os nossos maus sentimentos, a família atrairá uma criará uma psicosfera, psicosfera, atmosfera psíquica equivalente. Ao que pensa, ao que sente. Será um ambiente de treva e de muita perturbação. Mas eu faço evangelho na minha casa e ninguém faz. Faz você. Onde duas ou mais pessoas se reunirem, aí eu estarei. Mas Arius sou só eu. Mas Jesus falou encarnados? Onde você orar, teu anjo bom. Estará contigo e tantas outras almas interessadas no bem comum. Então, se posicionar dentro de casa e orar a Jesus pedindo pela família é um dever. Ainda mais nós que estamos sendo iluminados pela doutrina espírita e compreendendo a comunicabilidade dos espíritos, o poder de interferência. Está lá no livro dos espíritos, os espíritos influenciam em vossos pensamentos, influencia tanto que chega até vos guiar. E olha que os espíritos não disseram os bons, eles generalizaram, chega até vos guiar. Então, me diga o que tu pensas, o que tu elaboras por dentro, que eu digo espiritualmente com quem tu andas, baseado na lei de sintonia. Então, será se estamos sendo guiados pelos bons? Ou pelos maus. É fácil saber, alta analisa-se e perceberá o que carregas constantemente. E atrairás entidades semelhantes, que povoarão o lar e complicarão a harmonia daquele grupo. Orem a Jesus, faça o evangelho no lar, percebendo que cada evangelho é um momento especial. Para as pessoas que não têm atividades depois do evangelho, muito cuidado com essa cronometração do evangelho. Porque não se tem horário para o churrasco, para o show, para a festa. Alguém já viu alguma festa aqui em Itapetinga? A pessoa chegar e falar: não vamos parar porque já deu a hora de terminar. Não. Mas os evangelhos são assim. Olha, deu a hora. Então vamos parar. Às vezes o diálogo está tão fecundo, vamos parar. Eu que já passei pedir muito evangelho. E aí uma vez eu fiz questão de perguntar, eu falei, "Mas vai parar por quê? Tá tão bom, não é porque os espíritos eles têm que partir". Eu falei: "Deixa eles partirem. O evangelho é para nós. Eles já estão iluminados, só vieram assessorar. O evangelho é para nós. Então, porque os espíritos terão outras atividades, cessa a maior necessidade que o ser humano tem na terra? De evangelizar-se? Então, cronometra, muitas vezes, as coisas de Deus e abre-se um largo espaço para as paixões, para as vaidades. Não tem hora de acabar enquanto o corpo aguentar. Que venha todas as paixões, todos os deleites, mas quando se trata de coisas espirituais, o horário de começar e acabar e fica uma ansiedade que tem que ir para algum lugar, para lugar nenhum, como diz Joana de Angelis. porque se o espírito não reencarna, ele não tem a consciência de que reencarnou para melhorar-se, ele está equivocado na existência. Que não tenhamos ansiedade para sair daqueles encontros espirituais que são essenciais para nós na eternidade. Quando desencarnarmos, vamos tentar lembrar de tudo aquilo que aprendemos no Evangelho, nas palestras, nos congressos, porque perceberemos que aquilo era essencial e eu mal baratei. Daí, como Joana de Cusa volta para sua casa? Dá o que tem de melhor. Dentro das suas condições, das suas possibilidades. É espírita, que bom. Utilize desse conhecimento e ore para os bons espíritos ajudarem você a fazer a sua parte, porque este exemplo, aos poucos, vai minando a alma redia, a alma travada nos, per, nas perturbações morais. Faça a tua parte dentro desse contexto e a pergunta fica: e aí? A família, como vai? Diante deste mundo em crise financeira, como deve estar a cabeça dos pais, das mães, que cuidam de uma prole, vendo as dificuldades financeiras baterem à porta, a crise varrendo-lhe as expectativas, as aspirações mais felizes e frustrações diversas chegando como provação dentro do lar? E aí? A família, como vai? Diante da drogadição, do vício que espalha por todas as esquinas, os filhos e todos nós estamos sendo vigiados por essas almas que querem nos levar de rodão para o vício, para o tráfico e para o crime. O mal ronda a terra neste momento de transformação para a regeneração. Quem achou que eles iam deixar? a terra assim amigavelmente agora que as trevas percebe que o planeta desponta agora em uma mudança apresenta uma modificação e luminosos espíritos reencarnam na terra fazendo essa movimentação de transformação é claro que eles aumentam seus exércitos e caem sobre a humanidade inferiorizada para através do pensamento insuflar as propostas mais vis para corromper a humanidade inteira. Daí lembramos de Joana no livro Iluminação interior: um arrastão vai a terra. Tende tento para que não sejas carregado de roldão. E ter de tento é parar e pensar na proposta que abraçamos com Jesus. E eis que o Espiritismo nos mostra a nossa função enquanto cidadão, enquanto participante da família. E aí, a família como vai? Diante das paixões que estão tragando jovens, tragando as almas, esse desequilíbrio que varre a humanidade em todos os aspectos, e a sua família, como vai? Muita paz. Agradecemos ao nosso irmão Ariço, como sempre, pelas belas lições e que possamos levar essas reflexões para nossas vivências. Alguns avisos. Informamos que a nossa livraria está funcionando ao fundo, com diversos exemplares da doutrina espírita e CD. E informamos que a nossa cantina está funcionando ao lado. E que sua renda será revertida em prol dos trabalhos assistenciais da casa. Agora nós convidamos Arielson para nos brindar com uma apresentação musical. Um dia cansada de sofrer, fora até Jesus e pediu: Deixe-me ir com você. Ele disse: Agora não, volta para os teus e confie. Em Deus, depois de muitos anos a abraçada a seu filho e em meio a chamas, dera sua vida ao Cristo e agora, bem perto de nós. Ela vai semeando amor, nos ajudando na batalha interior. Veneranda Joana, Joana de Ângeles bem feito. Joana de Angelis, os Redentora. Um dia, cansada de sofrer, fora até Jesus e pediu: Deixe-me ir com você ele disse agora não volta para os teus e confia em deus depois de muitos anos a abraçada a seu filho e em meio às chamas Dera sua vida ao Cristo e agora, bem perto de nós, ela vai semeando amor, nos ajudando na batalha interior. Venerando. Joana Joana de Angelis benfeitora venerada Joana Joana de Angelis luz redentora vamos cantar comigo? O oh, Joana de Angelis, bem feitora mais alto O oh, Joana de Angelis. Redentora mais uma vez, vem Joana de Angelis, bem feitora pra terminar. Vamos lá, vem. Joana de Angelis nos redentora Agradecemos a presença de todos, encerramos as atividades desta noite e convidamos para a palestra de amanhã, que terá o tema Família, Espiritismo e Evolução, com nosso confrade Pedro Camilo, da cidade de Salvador. Para nossas vibrações finais, nós convidamos Cláudia Riso e o coral Mar Encanto.